Primeira etapa: colocar esparadrapo no membro a ser realizada a bandagem com o objetivo de mantê-lo esticado. Segunda etapa: cobrir o membro com a faixa gaze, lembrando de deixar os coxins para fora. A faixa deve ser colocada acima da articulação húmero-radial. Terceira etapa: revestir o membro com várias camadas de algodão ortopédico para acolchoar e protegê-lo. A camada de algodão deve ser de aproximadamente 3 centímetros. Quarta etapa: passar faixa crepe para pressionar o algodão, deixando o membro firme. E por fim, passar esparadrapo, cuidando para não garrotear o membro.
the girls respond to the call. I have a pull and shout out. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Pode. Pra fazer a bandagem de Robert Jones, a gente precisa de esparadrapo, faixa gaze, algodão ortopédico e faixa crepe. Primeiro a gente faz... Coloca o esparadrapo pra poder tracionar a perna pra ficar esticada. Depois a gente passa a faixa gaze. Depois a gente passa bastante camada de algodão ortopédico. Daí, no final, a gente passa a faixa crepe para poder... Nós somos a disciplina de técnica e cirurgia e faremos a bandagem de Robert Jones. Os materiais utilizados são algodão ortopédico, faixa gaze, faixa crepe e esparadrapo. Primeiramente, para a realização da bandagem, deve colocar um pedaço de esparadrapo do carpo em direção aos dedos 15 centímetros após os dedos. A gente vai puxar.